Olá, eu sou o professor José Edson Paz da Silva, estou diretor do Centro de Ciências da Saúde da Universidade Federal Santa Maria e gostaria de apresentar para a comunidade o nosso centro. Então, o nosso centro é bastante antigo, ele é constituído de 8 cursos de pós-graduação, então todas as áreas agora nós temos curso de pós-graduação, incluindo também a residência médica e a residência multiprofissional, mais os mestrados e doutorados que a gente tem na área de ciência farmacêutica, odontologia, fisioterapia, enfermagem. Então, todos esses cursos hoje oferecem também a graduação e mais o mestrado e doutorado. O único curso que ainda não oferece a pós-graduação é o curso de terapia ocupacional, que é o curso mais novo do nosso centro. Então, esse ainda não tem uma massa crítica, um número ainda de docentes ainda com todas as titulações para a gente montar um mestrado, mas com certeza em breve teremos também um mestrado nessa área de terapia ocupacional. Nós temos um número de alunos bastante grande, são entre graduação e pós-graduação, são quase 3 mil alunos, são quase 300 docentes, um número grande de servidores também. E para muitas pessoas estranho, nós temos inclusive veterinários, mais de 20 professores veterinários no Centro de Ciências da Saúde. Então, eles trabalham mais no ensino básico. Então, nós temos profissionais de várias áreas atuando no nosso centro. Então, não é só não é só médico, farmacêutico, enfermeiro, dentista, nós temos também biólogos, nós temos esses veterinários, nós temos profissionais de outras áreas atuando também. E a nossa área física está bastante deficiente para a quantidade de cursos e alunos que nós temos, porque esses alunos aumentaram em muito número ultimamente, com a expansão do ensino no CCS, na universidade como um todo. E nós estamos agora expandindo a área física. Então, o curso de odontologia em breve virá para a cidade, que o prédio está em construção, já finalizando. O prédio da fonoaudiologia também ele está próximo de ser finalizado. E em breve iniciaremos um prédio de salas de aula para a medicina, porque a medicina tem turmas enormes, Então, nós temos que ter salas de aula para 80 alunos, coisa que a gente ainda não tem aqui no nosso centro. A gente tem que usar, às vezes, um anfiteatro. Então, é a expansão da área física, é também um projeto que a gente está conseguindo fazer dentro do CCS e, em breve, nós teremos essas construções, umas concluindo e outras já em seu início também. Então, a nossa meta é da estrutura. Nós estamos repondo o material do laboratório, nós estamos modernizando a parte de iluminação, até para contribuir com a diminuição dos gastos. A parte de iluminação está toda sendo revista no centro. Então, a gente quer rever essas partes básicas, de iluminação, de estrutura de laboratório, de construção de espaço físico. Essas são as informações do Centro de Ciências da Saúde para a UFSM em Ação.